Companheiros e companheiras, nesse sábado, dia 18 de setembro, às 15 horas, no Cavalo Babão, acontecerá o lançamento da edição de setembro da revista Traje no Hells. Nunca na história desse país se viu uma revista tão underground. Nessa edição, teremos como capa o festival Fusão Industrial. Também inúmeros lançamentos, como a banda Mecano Tremata, Cigarras e muito mais. Então estão todos convidados para mudar a história desse país. Sábado, às 15 horas, no Cavalo Babão. Espero vocês. A estrela ainda brilha.